redução do ICMS. Gasolina até 50 centavos mais barata deve afetar cofres públicos de São Paulo. Emprego. Caged divulga balanço de contratações e demissões na cidade. Criminalidade. Quantidade de furtos cresce durante o mês de maio. Essas e outras notícias você assiste no Jornal da TV Sol de hoje. Toda família precisa de um espaço para ter uma vida tranquila e saudável. E por isso a OC cresce melhor a cada dia. Um exemplo disso é o nosso pronto atendimento que passou a atender no novo prédio do hospital. Muito maior e com ainda mais recursos para atender você e sua família com qualidade. Ampliando a capacidade de atendimento em Indaiatuba. Novo pronto atendimento à OC. Mais espaço e estrutura para cuidar de você e de sua família. Olá, começamos mais uma edição do Jornal da TV Sol falando sobre o impacto da redução do ICMS sobre a gasolina no estado de São Paulo. Com a redução do ICMS, a queda no preço do litro de gasolina deve ocorrer até o final de semana nas bombas dos postos de combustíveis, de acordo com o Sindicato do Comércio Varejista de Derivados de Petróleo do estado de São Paulo. O preço do combustível deve ficar até 50 centavos mais barato para os consumidores. Se, por um lado, a redução no imposto vai fazer o preço da gasolina cair, por outro, também gerará queda na arrecadação do governo. O Estado estima que deixará de arrecadar 4 bilhões de reais por ano e poderá faltar dinheiro para áreas importantes como saúde e educação, segundo o governador Rodrigo Garcia. Numa maratona entre as cidades de Brotas e São Pedro, um quarteto de Indaiatuba conseguiu ficar em segundo lugar. A outra maratona Trail Run CS uniu as duas cidades turísticas São Pedro e Brotas no interior do estado de São Paulo com um desafio único de correr de uma cidade a outra por meio de trilhas. Foram 62 quilômetros que os atletas solo ou em equipes tiveram que correr. Neste ano, a largada foi em São Pedro e a linha de chegada em Brotas. Na categoria quarteto, o grupo Pazian Runners de Indaiatuba conseguiu o segundo lugar com 4 horas e 26 minutos de prova. O caso Henri Borel teve novos desdobramentos. A mãe do menino, acusada de envolvimento na sua morte, foi mandada de volta à cadeia. A professora Monique Medeiros da Costa e Silva, acusada da morte do filho Henri Borel, juntamente com o ex-vereador Dr. Jarinho, teve a prisão domiciliar revogada e foi transferida para o Batalhão Especial Prisional em Niterói, na região metropolitana do Rio de Janeiro, onde deve permanecer por decisão da Justiça, até que sejam apuradas as supostas ameaças que alegou ter recebido no presídio onde estava antes de ser autorizada à prisão domiciliar. Vamos para um rápido intervalo e na sequência voltaremos com mais notícias. Toda família precisa de um espaço para ter uma vida tranquila e saudável. E por isso a OC cresce melhor a cada dia. Um exemplo disso é o nosso pronto atendimento que passou a atender no novo prédio do hospital. Muito maior e com ainda mais recursos para atender você e sua família com qualidade. Ampliando a capacidade de atendimento em Indaiatuba. Novo pronto atendimento à OC. Mais espaço e estrutura para cuidar de você e de sua família. Qual o resultado da soma de milhões de imigrantes de todas as partes do mundo e brasileiros de todos os cantos do país espalhados por 250 mil quilômetros quadrados, entre mar, montanha, campo e 645 cidades? O resultado é São Paulo. Somar sempre para trazer a vida de volta ao Pinheiros. Para criar 8 mil obras e 200 mil novos empregos. Somar para colocar 1 milhão de alunos em tempo integral. E nesta retomada,
somar forças para fazer um mutirão e zerar as cirurgias. A gente sabe que a vida tá difícil, que o dinheiro não chega até o fim do mês. Por isso a gente soma para levar o Vale Gás para quem precisa, o Bom Prato para matar a fome e o Bolsa do Povo para dar oportunidade. E para facilitar a vida de quem vive aqui, são 145 poupatempos espalhados pelo estado. Acesse e conheça os serviços. São Paulo Une. São Paulo Cresce. Quero convidar você para, junto comigo, sobrevoarmos o seu futuro endereço. Sou Orlando Martins Júnior, diretor comercial do Grupo OBM, empresa há 36 anos no mercado. Preparar e entregar o London Park era o nosso objetivo. Arregaçamos as mangas e providenciamos todas as formalizações junto aos órgãos competentes. Sonhos que serão futuros lares, o início de um novo ciclo. Tá cansado? Com fome? E não quer cozinhar? Fale com a gente que em alguns minutinhos você vai receber em seu lar a mais gostosa pizza e lanches da cidade. Delivery pelo WhatsApp pelos números 19 98724-3833 ou 19 97133-0903, que entregamos no conforto do seu lar. Estamos localizados na rua Serafim Gilberto Candelo, 724, no Jardim Morada do Sol. Fião Pizzaria e Restaurante, venha saborear nossas deliciosas pizzas e lanches. Acompanhe de segunda a quinta o programa Papo Sol com José Carlos Tonin. Um programa de entrevistas que vai ao ar logo após o Shop Sol. Uma coisa todo brasileiro tem hoje: esperança. Enfrentamos com coragem uma pandemia, sem descuidar da economia. E estamos saindo do outro lado mais fortes, mais produtivos do que nunca e mais preparados para crescer. Uma pátria que cuida para que o dinheiro público vá para o lugar certo. Porque é assim que tem que ser. E porque juntos somos a pátria amada Brasil. Quando eu pego o Auxílio Brasil, eu já corro logo pro mercado fazer as comprinhas deles. Já de volta com o Jornal da TV Sol. O número de pessoas com carteira assinada subiu na cidade no último mês. Indaiatuba teve saldo positivo de empregos no mês de maio. Informações do CAGED mostram que houve 404 vagas com carteira assinada a mais do que demissões. As melhores áreas são serviços e indústria. Os piores setores, com queda de cerca de 2%, são a agropecuária e a construção civil. O saldo do ano também é positivo. Indaiatuba teve a criação de mais de 2 mil vagas de emprego a mais do que demissões, sendo a maioria 2.400 no setor de serviços. O prazo para alistamento militar obrigatório dos homens com 18 anos vai até esta quinta-feira. A Junta Militar de Indaiatuba informa que o prazo para o alistamento militar 2022 termina nesta quinta-feira, dia 30 de junho. Todos os jovens com 18 anos, nascidos em 2004, independente do mês do aniversário, devem fazer o alistamento. Os jovens que se cadastraram através do site www.alistamento.eb.mil.br devem comparecer na Junta Militar para retirar o certificado de alistamento com a data e horário do resultado. Para dúvidas ou mais informações, a Junta Militar funciona no Ponto Cidadão, Rua 24 de Maio, 1670, no centro, local da antiga rodoviária. Nesta quinta-feira, a Mega Sena pode pagar a algum sortudo ou sortuda a bolada de 37 milhões de reais. No sorteio da Mega Sena realizada na noite desta terça-feira, não houve acertadores dos seis números sorteados, que foram 08, 12, 14, 30, 33 e 41.
O prêmio está acumulado em 37 milhões para esta quinta-feira. Os 37 ganhadores da quina faturaram pouco mais de R$ 54 mil cada um, enquanto os vencedores da quadra receberam cerca de R$ 800. As apostas para o próximo sorteio custam a partir de R$ 4,50 e podem ser feitas até às 7 da noite. Depois do intervalo, saiba sobre o índice de criminalidade na cidade e a previsão do tempo. A Senhora Smart é referência em assistências técnicas no Brasil, pelo bom atendimento e qualidade dos serviços realizados. O seu celular não liga mais ou instalou aquele joguinho com vírus? Fique calma, nós resolvemos o seu problema. Tudo em até 10 vezes sem juros no seu cartão de crédito. Venha para a Senhora Smart. Avenida Ário Barnabé, 1053, no Jardim Morada do Sol. Telefone 19-97172-0707. A Navarro Soluções tem mais de 28 opções de cursos profissionalizantes e cursos em company feitos sob medida para a sua empresa. E para quem já é formado, também temos cursos para a sua extensão universitária. Funcionários públicos de Indaiatuba ainda têm descontos de 10% nos cursos. Ligue agora ou envie uma mensagem para 19-98148-8610. E obtenha todas as informações para o seu crescimento pessoal e profissional. Navarro Soluções, paixão por excelência em educação e formação. Na culinária gaúcha, o marketing é apenas um detalhe, respeitando um mix de culturas, gaúcha e paulista. Tempero é tudo. Marmitex, lanches, porções e muito mais. Confira agora mesmo e faça o seu pedido através de nossas redes sociais. WhatsApp 19 99753-9162. Entregamos com comprometimento e qualidade conforme a tradição gaúcha a tu, cliente amigo. Culinária Gaúcha, o tempero é tudo. Olá, eu sou o Chicão e hoje vim falar da nova Indaiá Frios. Somos uma empresa especializada em frios e laticínios que facilita a vida do comerciante de alimentos. Aqui na nova Indaiá Frios, você encontra produtos de altíssima qualidade e pode escolher a quantidade das porções e espessura das fatias. E você pode padronizar seus pratos sem ter nenhum desperdício. Você não terá só o melhor fornecedor, mas sim um parceiro com excelência no atendimento, rapidez na entrega. Nova Indaiá Frios, distribuindo qualidade. Meu nome é Shirlene, tenho 33 anos, sou mãe do Iago e da Isabelle. Quando eu descobri que eu era beneficiária do Auxílio Brasil, eu fiquei muito feliz. Melhorou bastante a minha vida. O Auxílio Brasil leva às famílias mais que o apoio financeiro. É incentivo ao esporte, ao estudo, à capacitação profissional. É mais esperança e liberdade aos brasileiros para a busca de um futuro diferente. Isso é cidadania. Um Brasil melhor em todo lugar. Ministério da Cidadania. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Conheça o Centro Educacional Indaiatuba. Supletivo EJA em até 6 meses. Ensino superior, graduação, tecnólogos. Segundas licenciaturas, pós-graduação e MBA. Cursos profissionalizantes. Reconhecido e autorizado pelo Conselho Estadual de Educação do Estado de São Paulo, IMEC. Ligue agora para os fones ou envie uma mensagem para o número 19-2516-2518 ou 19-99660-0435. Centro Educacional Indaiatuba, há 20 anos ensinando e formando pessoas em profissionais. Já de volta com o último bloco do Jornal da TV Sol. A Secretaria de Segurança Pública divulgou um balanço sobre os índices de delitos em nossa cidade. Indaiatuba registrou alta nos furtos no mês de maio. Foram 179 casos, média de quase 5 em cada um dos 31 dias do mês. No ano, a cidade teve 748 furtos, uma média de 4,7 por dia em 5 meses. São 91 roubos. Os dados
são da Secretaria de Segurança Pública, que foram divulgados nesta semana e são baseados em registro de boletins de ocorrência junto à Polícia Civil. Vamos saber agora como ficam as temperaturas para esta quinta-feira. Indaiatuba terá uma quinta-feira com sol o dia todo sem nuvens no céu. À noite o tempo deve ficar aberto, mas sem nuvens. Não chove. A cidade terá temperaturas entre 14 e 27 graus. A umidade relativa do ar fica abaixo do recomendado. Este foi o Jornal da TV Sol de hoje. Agradecemos sua audiência e te esperamos amanhã neste mesmo horário. Se não quiser perder nenhuma das nossas novidades, siga-nos nas redes sociais TV Sol 48 e fique agora com a nossa programação. TV Sol 48, 25 anos com vocês. Até lá! Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Com o Casa Verde e Amarela, agora mais brasileiros têm acesso à moradia digna. Um programa do governo federal que garante a segurança da propriedade com escritura na mão e reformas para melhorias nos imóveis. Já foram entregues mais de 1 milhão e 250 mil casas por todo o país. E vem mais por aí. Prefeitos, cidadãos, acessem o site e saibam como participar. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Refrimac, serviço especializado e peças. Lavadoras Brastemp, Consul Electrolux. Secadoras, geladeiras, reformas em geral. Refrimac fica na rua 9 de julho 757 no centro. Telefones 19-3834-5522 ou 19-9615-0875. Refrimac, serviço especializado e peças. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras, Projetos e Construções. Fez os primeiros edifícios de Indaiatuba. Com mais de 5 mil obras já executadas, projeta e constrói desde edícula até grandes edifícios. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras. Há 50 anos realizando sonhos para Indaiatuba e região. Faz cópias em diversos formatos, desde RG até plotagens de projetos arquitetônicos e industriais. Digitalização e impressão de documentos em diversos formatos. Impressão e montagem de apostilas, montagem de crachá em PVC e muito mais. Plotter e Cia, a mais completa da cidade, fica na rua Pedro de Toledo, 159, no centro. Arte na Lata, martelinho de ouro. Somos uma oficina especializada em reparação automotiva, completa para te atender. Contamos com o serviço de martelinho de ouro e estética automotiva, restauração de rodas, mecânica completa, culinaria e pintura. Estamos na rua Carlos Gomes, 420, Vila Vitória 2, bem atrás do estádio do Primavera. Arte na Lata, a oficina que seu carro merece. Supermercado Cidade Nova, aqui tem economia. Estamos prontos para receber você de segunda a sábado, das 8 às 20 horas e de domingo, das 8 às 13 horas. Estamos localizados na rua João Martini, 2422, no Jardim Morada do Sol. Temos caixas eletrônicos 24 horas. Supermercado Cidade Nova, há 20 anos oferecendo o melhor atendimento para você, cliente. KG Ferramentas. Trabalhamos no segmento industrial, fornecendo ferramentas de corte para todos os serviços. Temos ferramentas novas e usadas, além do melhor preço para você. Estamos localizados na rua Jacob Lira, 286 Parque das Nações. E oferecemos serviço de entrega através de motoboy ou Sedex, para Indaiatuba e região. KG Ferramentas.
há 22 anos, oferecendo o melhor para o seu negócio. Poupe Tempo Despachante está com a promoção. Ao transferir ou registrar o seu veículo com a gente, você ganha um desconto de 40% na vistoria e 50% na placa Mercosul. Mas corre! Promoção válida para os primeiros 50 clientes. Atendimento presencial sem agendamento ou via WhatsApp pelo telefone 19 98966-5149. Poupe Tempo Despachante. A Dui Passos Sapataria une tecnologia e tradição em um só local. Além da tradição em consertos de sapatos, tênis, saltos, bolsas e jaquetas, também temos a tecnologia para eliminar as dores e incômodos que você pode sentir ao caminhar ou correr. Venha conhecer nosso serviço para produzir palmilhas feitas sob medida para você e acabe com esse incômodo. Dui Passos Sapataria. Somos especialistas para cuidar dos seus passos. Há 25 anos, a Império trabalha para entregar valores de uma empresa com estrutura financeira sólida, capaz de cumprir com todos os seus compromissos firmados. Valores para assumir funções que às vezes vão além dos preços acordados, com muita qualidade e credibilidade em tudo que faz. Valores com a preocupação do bem-estar da sua empresa e do local onde você vive com sua família. Esta é a Império, uma empresa que acredita nos valores. A MF Diagnóstico por Imagem tem uma equipe altamente especializada, uma estrutura moderna e agradável. Fundada em 2002 pelo Dr. Marcos Fernando de Oliveira Freitas, a MF tem no seu DNA a excelência em tudo o que faz, com tecnologia de ponta e equipamentos de última geração. Mamografia digital, medicina fetal, ultrassonografia geral e vascular, ultrassonografia com Doppler, além de exames de ultrassom 4D, biópsias guiadas por ultrassom, pesquisas de endometriose profunda e elastografia hepática. A MF também leva o atendimento às comunidades carentes em várias regiões do Brasil com o seu caminhão Mama Móvel para realizar os exames de mamografia. MF Diagnóstico por Imagem. Excelência, carinho e respeito por você. Adega Altas Horas, distribuidora de bebidas, cervejas, água, refrigerantes, gelo e carvão. Adega Altas Horas fica na rua Anhangabaú, número 315, no Jardim Paulista. Entre em contato agora pelo Disque Entrega nos fones 19-9829-1981 ou 19-9737-8746 e faça o seu pedido. Está pensando em fazer uma festa? A Adega Altas Horas tem o que você precisa. Aqui na Casa de Carnes do Val, você encontra tudo para seu churrasco. Cortes especiais, linguiças artesanais, recheadas e muito mais. Temos também kits mistura. Fale conosco e peça o seu pelo delivery. Telefone 19-99163-5936. Estamos localizados na rua Albina Brizola Holística, número 556, no Jardim Rêmulo Zoppi. Casa de Carnes do Val, de família para família. Disque Baterias, pediu, chegou. Auto Socorro? Basta ligar para o número 19-99154-1145 ou 19-99985-6497. Entregas 24 horas. Aceitamos cartões de crédito e débito. A Disque Baterias fica na rua Ademar de Barros, número 173, no centro. Disque Baterias 24 horas, pediu, chegou. Corte Gesso, onde você encontra tudo para a sua obra. Agora estamos no novo endereço para melhor atendê-lo. Avenida Fábio Ferraz Bicudo, número 1053, Jardim Residencial Dona Maria José. Ligue para o telefone 19-3935-1778 ou mande uma mensagem para o WhatsApp 19-99956-8899. Corte Gesso, a mais completa loja de gesso de Indaiatuba e região. Mercado baratíssimo, sua economia começa aqui. Produtos com até 50% de desconto. Vem aproveitar os preços baixos diariamente em nossa loja. Aceitamos os cartões de débito, crédito, Pix e dinheiro.
Estamos localizados na Avenida Ario Barnabé, 376, no Jardim Morada do Sol, Indaiatuba. WhatsApp 19 99 99 4550. Mercado baratíssimo, sua economia começa. Contra de tudo para o seu lar, desde utilidades domésticas, presentes, ferramentas, ferragens, fechaduras e muito mais. Venham conferir nossas novidades. Chaviland, o melhor preço e qualidade da região. Chaviland fica na rua Padre Bento Pacheco, número 1106, no centro de Indaiatuba. Telefone para contato é o 19-3834-2010. A Dubai Esportes é uma empresa que acredita no desenvolvimento humano através do esporte. Assim, está trazendo para Indaiatuba uma parceria inédita para o futsal feminino. Proporcionando oportunidades para as atletas se dedicarem exclusivamente às atividades com o futsal, com alimentação, alojamento e formação universitária. Dubai Esportes. Juntos somos mais fortes. JC Transporte traz para você, cliente, exclusividade e agilidade na entrega. A JC Francisco Transporte transporta cargas de diversas empresas por todo o Brasil, com o objetivo de sempre prestar um serviço de qualidade, buscando excelência e a satisfação do cliente. Ligue agora para 19-3935-1568 ou 19-9266-7765. JC Transportes, transportando qualidade por todo o Brasil. Olá pessoal, sou o Rodrigo, sou gestor aqui da distribuidora de cimento Tio Rod. É com enorme prazer que eu venho apresentar a nossa empresa para você. Pessoal, aqui está a Débora do Financeiro, tá? A Patrícia do Comercial, para tirar qualquer tipo de dúvida de vocês.